passa a chamar o conjunto dos itens de 17 a 34, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme dispõe a norma organizacional número 18. Informo que o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo estão disponíveis no sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 24 de junho. Eu primeiro indago os diretores de algum interessado se tem interesse de destaque algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco. Eu voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco compreendido entre os itens 17 e 34. E sendo, então, esses os últimos itens da pauta, eu declaro encerrada essa 23ª reunião pública ordinária da diretoria. Boa tarde a todos.